Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite. Passei para desejar uma noite de graça e paz. Que nesta noite a mão de Deus esteja sobre nós. Boa noite.